Oi, tudo bom? Dona Painel, como é que é seu nome? Mario. Qual presentinho que você quer ganhar de Natal? Tanta coisa que eu nem lembro. É, mas você está se obedecendo papai e mamãe direitinho? Sim. Você está se comportando? Você foi uma boa menina? Então tá bom, dá um beijinho para Papai Noel. Aí, tá no perigotinho. Assim, tchau.